vocês? O tutorial de hoje é ridiculamente fácil, mas o resultado final é tão bacana que eu achei que valia a pena trazer ele pra vocês. Hoje a gente vai fazer uma pedra porta-lápis. Só que se você ainda não é inscrito aqui no canal, não se esquece de se inscrever, tá bom? Então, vamos lá! A gente vai usar massa de biscuit e alguma coisa para fazer os furinhos na massa. Eu usei a pontinha de um pincel que é meio grossinha, lembra uma caneta. Primeiro a gente vai amassar a massa para ela ficar boa de mexer, sabe? E vai fazer tipo uma bolinha com ela. Em seguida vai pressionar a massa na mesa e dar uma achatada nela. Aí já dá pra começar a fazer os furinhos. Tem um lance pra deixar o furo bonitinho e bem aberto pra quando o biscuit secar. Quando você for furar, tem que dar tipo umas giradinhas no cabo do pincel pra sair o excesso de massa e pra que ela não saia junto quando você for puxar o pincel. Ah, e os furos tem que ser um pouco distantes um do outro. Então acabou, gente. É só deixar o biscuit secar em algum lugar bem ventilado e durante muito tempo. Tipo uns 2 dias. Sério. If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we're sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. We're just like, ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just, ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. Waking up at sundown, the world's our playground. Bom, gente, foi isso. Espero super que vocês tenham gostado da nossa pedra porta-lápis. E se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei. Comenta aqui embaixo o que você achou. Me acompanha lá nas redes sociais. E é isso, gente. Um beijo e até amanhã. Tchau!